Ele vai. Ele vai subir em cima, ele vai subir em cima. Vai não! Conta, conta! Cala a boca! Quem tiver da stack, rodeia aqui, vai puxar pro. Aí agora matei. Tem que matar o segundo já. Não. Conta. Eu tô dando um assist. Conta! 1, 2, 3. Isso! Matei, segura! Isso. Boa, porra! Tem DF. Tem lá.